Fala galera, aqui quem está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Brashfoot 2017. E essa galera, vamos que vamos aqui ó, a gente está aqui na Série A, estamos ali com 54 pontos, 4 pontos ali de vantagem aqui para a equipe do Flamengo galera, mas o vídeo que a gente fez foi o vídeo passado, aí a gente foi eliminado aí da Copa do Brasil, para a equipe do Botafogo. A gente foi muito mal lá na Copa do Brasil e a gente foi eliminado aqui para a equipe do Botafogo, que foi campeão aí da Copa do Brasil em cima do Curitiba. Primeiro jogo ganhou de 2-0, segundo jogo foi 3-1. Jogou bem a temporada e jogou bem a Copa do Brasil e merecia ali o título. Ele foi muito melhor que a gente na temporada, acho que a gente não ganhou para ele aí na temporada. Então galera, bora aqui pegar o Cruzeiro galera, vai sair pela Série A. Mas galera, eu tava pensando galera, de contratar esse bicho aqui ó, tava pensando em contratar aqui, cadê ele, esse aqui ó, tem Arrascaeta aí galera, o que que vocês acham da gente levar ele pra equipe da gente? Ele tá custando ali 11 milhões, a gente poderia comprar ele ó, porque ele vem jogando um pin demais aí no Cruzeiro. Ou seja, a gente poderia vender alguns jogadores que a gente tem ali e contratar ele. Ele tem o que? Ele tem passe finalização e joga pela esquerda. Ele jogaria aqui no lugar de, cadê ele, de Orejuela aqui ó. Mas ó, eu tava pensando assim ó, eu vendi aqui Sornosa que tá custando ali 8 milhões, a gente tem 7 milhões aqui no caixa, dá pra gente pagar eu acho aí o pagamento dele aí galera. Não sei, eu acho que poderia, porque já ia ser um bom reforço aí pra gente jogar aí o Mundial de Clubes lá. Não sei nem que contra que vai ser Mundial de Clubes. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, que foi campeão aqui da UEFA Champions League, foi o Bayern de Munique aí ó, vai estar aí na vai estar aí do Mundial de Clubes, vai tentar ganhar pra eles galera. É isso aí, se vocês achar que sim, que eu possa vender aqui esse Sornoso e contratar ali, tentar né, contratar aí Arrascaeta, deixa aí nos comentários galera. Então vamos que vamos aqui, vamos pegar aí a equipe do Cruzeiro pela Série A. Vou deixar pelo meio, vou deixar a formação assim porque a gente jogou bem os últimos dois jogos aí pela Série A. Então é isso aí, vamos que vamos aí contra a equipe do Cruzeiro, não, é do Cruzeiro não, pensei que era outro time ali, é Cruzeiro aí, vamos que vamos. Isso galera, rola a bola ali, começa o primeiro tempo, a gente começa levando o gol, mas empatamos ali com o Maicon, um na partida, até amarelado ali Rafael, agora Rafael sobe, se agora nosso lateral aqui, agora ali que chover, a gente tá indo bem na partida ali, então 11 chutes contra 8, 54% de posse de bola contra 46%, tá indo muito bem aqui contra eles, estão jogando na mesma formação que a gente, deixa eu ver ó, não vou mudar ninguém por enquanto, vamos que vamos aí para esse segundo tempo, 1-1 ali contra o Cruzeiro, vamos fazer um golzinho ali para a gente conseguir essa vitória. Vou fazer uma mudança aqui no meu campo, botar aqui Sornosa, a zaga dá para jogar, vou mudar aqui na laterais, vou botar aqui cadê Lucas aqui, ó. Vou botar esse Lucas, ele tem o que? Ele tem parece que é ofensivo, finalização em passe, ele é ofensivo. E é só essa mudança aí, vamos que vamos aí para essa reta final do jogo, 1-1 contra o Cruzeiro. Nossa, a gente leva o gol ali e a gente consegue um empate ali com o Douglas, vai acabar o jogo. Boa, a gente com pelo menos um empate aí, a gente jogou bem, a gente merecia mais a vitória, mas tá bom, tá bom também, melhor que perder aí, 2-2 ali contra o Cruzeiro. Melhor em campo aí foi o nosso goleiro ali ó, Marcos Felipe. Boa, fora pular aqui, bora ver o que a gente pega agora. A gente tem viu lá quais jogos que a gente ia fazer galera, mas vamos que vamos aqui, a gente vai levando aos poucos aí. Isso é o que? É Recopa Sul-Americana final. Aí o primeiro jogo foi 1-1 contra esse Juventude e o Anderlecht ali foi 1-1. E aqui bora pegar aqui a equipe do Bahia, vai ser aí pela Série A. Ele é os quarto colocado. Deixa eu ver que a gente caiu não, estamos ali ainda com 2 pontos de vantagem do Flamengo. Vamos que vamos contra o Bahia, vai ser fora de cá, vou deixar ainda essa formação aí. Deixa eu ver, o Gustavo Scarpa não levar no banco, não, vou levar ele aqui no banco aqui. E vou deixar aí o Sornoso aí. Pronto, esse é o time, vamos que vamos aí contra a equipe do Bahia. Isso galera, rola bola ali, começa o primeiro tempo ali contra a equipe aí do Bahia, 0-0 por enquanto, amarelado ali nosso volante Maicon. Choveu, a gente tá indo bem, estamos com a posse de bola, estamos chutando ó, só um chutinho a mais só aí a gosto em cima dele. Choveu, a gente tá indo bem na partida,
Então não vamos dar ninguém por enquanto. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. 0-0 ali contra a equipe do Bahia. Bora fazer a mudança. Gol da gente ali. Wellington Silva faz um golzinho. Agora vai estar aqui o Gustavo Scarpa no meu campo. Na zaga dá para jogar, nas laterais também. Então é isso aí. Vamos que vamos aí para essa reta final. 1-0. Nossa, conseguiu um empate ali com o Gustavo. Tem um pênalti aqui. Para botar aqui o Wellington. Wellington, finalização universidade. Vou botar aqui, Eric. Bora deixar ele fazer um golzinho ali pra gente. Eric tem um pênalti ali para bater bicudo na bola. Pode ser o segundo. Coisa aí. Pelo gol perfeito. 2-1 pra gente. Estamos conseguindo a vitória aqui fora de casa. Esse aí. 2-1 pra gente. Conseguiu uma boa vitória aí contra a equipe do Bahia. Bora ver que a gente tá ali na liderança. O Flamengo jogou aqui contra a equipe, cadê? Contra a equipe do Avaí, ganhou também de 3-0 ali. A gente tá um jogo cerrado aí contra ele, ó. A gente tá aqui 7 pontos do Corinthians. Estamos aqui 2 pontos aí do Flamengo, galera. Vamos aqui, vamos ver o que a gente vai pegar agora, né? Vamos pegar agora a equipe do Goiás aí pela Série A. A gente tá indo bem aqui na Série A por enquanto. Cadê? Vai ser em casa, galera. Então, ó, vamos mudar a formação, vou botar aqui no 4-4-2 para ver se ele consegue jogar bem dentro de casa com essa formação. Vamos que vamos aí contra a equipe. Nossa, tem um desfalque na volância aqui, ó. Tem um desfalque aqui, está suspenso aqui. Maicon recebeu 3 cartões amarelos. Tem um desfalque no meu campo. Vou botar aqui se entrou esse Luciano, mas não vou levar ele, não. Vou levar esse Ramon Mendes. É, eu vou deixar ele desse lado aí. É, vamos que vamos aí contra a equipe do Goiás. Ih, nossa, quase que ó, fazer besteira, deixa aqui pelas laterais, que essa formação gosto mais de jogar aí pelas laterais. Isso, galera, vamos que vamos aí contra a equipe do Goiás. A gente começou bem ali, ó. Eric, uma nossa, empatou o jogo ali, Goiás. 1-1 no primeiro tempo, Toroia 2-1 pra gente ali. Boa, galera, nossa, empata novamente, novo, o mesmo jogador ali, Danilo Chuveiro, estão jogando. Pelo meio, né, galera? Nossa, marcação no meu campo tá difícil, hein? A gente não tá marcando bem. Bora mudar de lado aqui pra ver se a gente consegue se segurar mais aqui. Vou botar aqui na zaga aqui o Rodrigo Becão. Vamos que vamos aí para esse restante do jogo. 2-2 contra o Goiás. Vamos que vamos, time. Bora fazer mais um golzinho aí pra gente conseguir essa vitória. Bora mudar aqui no meu campo. Botar aqui, cadê? Sornoso aqui no meu campo. É, as três substituições, a gente tem uma ainda, né? Então bora botar aqui esse Richarlison. Vamos que vamos aí para esse final. Nossa, mais um empate aí no campeonato. Nossa, a gente tá empatando demais em casa, hein? Não tô gostando de ver isso aí. A gente perde ali a liderança. Agora o Flamengo ali está ali com 59 pontos empatado com a gente. Bora pular, bora ver aqui. A gente vai pegar ali, bora ver. Tem um jogo aqui da final aqui da Recopa Sul-Americana. Segundo jogo. Primeiro jogo, não sei quem ganhou. Já até me esqueci que foi. Deixa eu ver aqui. Foi 1-1 no primeiro tempo aí. Primeiro tempo, no primeiro jogo aí contra o Juventude ali contra o Era. E no segundo jogo aqui, o Anderlecht é campeão aí da Recopa Sul-Americana. Boa, conseguiu um título ali deles. Bora ver aqui, bora pegar agora a equipe do Ponte Preta, galera. Ponte Preta aí que vem atravessando uma boa fase no campeonato. Eles estão ali em 11º colocado. E pode ser uma pedra do nosso sapato aí, ó. Estão aqui em 11º colocado ali com 44 pontos. Bora tentar ganhar para eles. Vai ser fora de casa, então bora botar aqui nesse 3-5-2. Deixa eu ver, não tem ninguém cansado. Vou levar aqui esse Gustavo aqui. Gustavo Scarpa, deixa eu ver. É, esse é o time aí. Vamos que vamos aí pra cima aí da equipe da Ponte Preta. Tomara que a gente consiga essa vitória aí. Vai ser um jogo difícil, não vai ser fácil encontrar a Ponte Preta. Mas a gente aí precisa vencer aí para eles, cara. Porque a gente só vai empatando jogos aí. Então vamos que vamos aí para cima deles, ó. 0-0 aí por enquanto. É a gol da gente ali, Eric. 1-0 aí no finalzinho do primeiro tempo. A gente tá indo bem. Mais ou menos ali. Tá um jogo totalmente equilibrado ali. Contra aí a Ponte Preta. Mas ele conseguiu sair na frente aí com um golzinho. Deixa eu ver. Eu não vou mudar ninguém por enquanto. Vamos que vamos aí. Parece que nós empataram ali com o Naldo. Empata o jogo, chover. Bora fazer uma mudança aqui no meu campo, galera. Bora botar aqui o Gustavo Scarpa, bora ver se ele se sai bem aí. Deixa eu ver aqui na zaga, no meu campo tá bem. E aí, só essa mudança ali no meu campo, 1-1 aí contra eles. Bora, time, bora fazer o segundo gol. Bora tentar ganhar esse jogo aí, ó. Bora botar aqui no ataque aqui esse
esse Richarlison aqui. E na saga aqui eu vou estar aqui Rodrigo Becão. Bom, que vamos aí para essa reta final. Vai acabar o jogo. E a conta ainda no finalzinho do jogo. Boca Legião consegue uma boa vitória aí com um gol ali no finalzinho do jogo. Notinho, a gente já ganhou alguns jogos aí também. Ao apagar das luzes, a gente faz o gol. Teve aqui dois jogadores que jogou bem aqui, ó. Christian Borra e Marcos Felipe ali. Nosso goleirão foi um, não, mas teve aqui esse Matheus aqui, Jesus jogou bem, 7.3 ali, teve também, nossa, esse Naldo jogou demais aí, foi o melhor em campo. Melhor em campo esse Naldo aí da equipe da Ponte Preta. Bora pegar agora a equipe do Paysandu, ele é o 13º colocado aí no campeonato. Então eu acho que daí dá pra gente fazer esse jogo aí. Então vamos que vamos aí contra a equipe do Paysandu, galera, vai ser em casa, então... Dessa forma assim a gente vem ganhando vitória, galera. Então eu vou com ela aí contra a equipe do Paysandu. É uma aposta aí, porque a gente não vem jogando bem um 4-4-2 e ter essas formações que tem aqui, não, eu acho que não se sairia bem com a nossa equipe. Então eu vou deixar assim. Isso, galera, vamos que vamos aí contra a equipe. Nossa, a gente começou bem, ó. Tem um pênalti aqui pra gente. Bora botar aqui, Eric fez gol aí no último vez que eu coloquei ele pra bater pênalti. Eric ali tem uma bola pra bater, bate com força e esse aí, bola do outro lado, gol da equipe do Fluminense, 1-0, empata o jogo ali, Leandro Carvalho da equipe do Paysandu. É 2-1 pra gente novamente ali, Eric, e é 3-1 ali, Sandic, agora ali que jogou bem ali, ó. Feio, eu acho que eu tava pensando em contratar ele para a nossa equipe. Vem jogando bem em os jogos que ele colocou, que eu coloco ele aí para jogar. Eu não sei, mas também a gente tá pensando em contratar aí de Arrascaeta. Eu não sei, poderia ser uma boa não a gente contratar ele, mas bora ver logo como é que vai ficar com de Arrascaeta. Bora botar aqui esse Lucas na laterais. É só essa mudança aí, vamos que vamos aí para esse segundo tempo. Nossa, 4-1 ali contra a equipe do Paysandu, 5, nossa, Eric faz hat-trick aqui no jogo e pode ser eleito o melhor jogador da partida. Bora botar aqui no ataque aqui, rapidão aqui. É, vai acabar o jogo ali, a gente consegue uma boa vitória aí, uma goleada em cima aí do Paysandu. E o melhor em campo foi aqui esse Maicon, jogou demais Maicon aí, 8.8 aí no jogo, jogou muito bem, gostei de ver ali. Bora ver aqui, vou no próximo vídeo, nossa, vai ser clássico aí, líder contra vice-líder, jogo de titã aí na próxima rodada pela Série A. Ó, faltando aí, galera, nossa, 3 rodadas no campeonato, a gente vai ter que ganhar pro Flamengo, galera, de todo jeito. Não podemos empatar o jogo, porque a gente tem que, faltando 3 rodadas aí do campeonato, a gente tem que ficar aqui em primeiro, galera. No próximo, nas últimas rodadas, a gente... tenta ganhar os jogos, porque se ele ficar nas costas dele aí, eles não vão perder pra ninguém. Então vamos que vamos. No próximo vídeo, eu vi que eles vão jogar aqui contra o Grêmio. Vai ser um jogo difícil contra o Grêmio aí. E depois eles pegam o Vitória, que vinha atravessando uma boa fase, mas caiu mais um pouco ali. Está ali em 4 colocado. Mas vamos que vamos aí tentar ganhar esse jogo aí pra eles. Então, galera, eu vou finalizar por aqui. Nosso vídeo ali ficou maior do que o normal aí. Então é isso, galera, vou ficando por aqui, pedindo desde já a vocês, se inscreva no canal, deixe o like, compartilhe nas redes sociais, galera, e até o próximo vídeo. Fui.